Creo que es lindo que esta copa está haciendo una familia colombiana por primera vez. En los 3 años que yo llevo acá, nunca habíamos podido estar tan cerca de Colombia como estamos ahorita. Entonces, hablar nuestra lengua es importante para darle un respiro, digamos, a nuestra cabeza. Então, eu estava estudando na faculdade, chegou um momento que eu tive que deixar a faculdade, porque era ou pagar a faculdade ou comer. O Brasil está abraçando mesmo essa cultura venezuelana que está chegando aqui, uma situação difícil. Não é que os venezuelanos queiram sair do país para vir tirar, porque tem muitas pessoas que falam que a gente vem tirar os trabalhos, roubar, não é isso não. A gente sai no desespero de que a gente não sabe o que vai comer, as pessoas saem porque tem filhos pequenos, não tem fralda, não tem leite para os bebês. J'aime le football, je mets aussi le joueur brésilien, même lorsque j'étais dans mon pays. Donc, lesquels? Ronaldinho, Juninho, Robinho, Ronaldo. Há uma série de direitos que estão correlacionados com a Copa dos Refugiados e essas pessoas que hoje estão aqui disputando esse torneio passaram, tiveram que enfrentar uma série de dificuldades nas suas vidas. E ao chegar aqui também no Brasil, como documentação, acesso à moradia, uma busca de um emprego digno. E a gente acredita que pela realização da Copa dos Refugiados, além da interação entre os próprios jogadores e com a comunidade brasileira, uma série de outras iniciativas também venham agregar para a competição. Então, o setor privado, que possibilite vagas condizentes com a formação dessa população, que elas têm muito a contribuir, não somente para a empresa em si, para o crescimento econômico, como também para o desenvolvimento local, e que políticas públicas também possam ser implementadas na cidade e no estado, visando o bem-estar dessa população e, de novo, assegurando os direitos dela. Nós queremos conquistar os nossos objetivos de fazer a integração, levantar a imagem dos refugiados e imigrantes. E o segundo objetivo, para fazer inclusão social. Nós temos dificuldade aqui no Brasil. O governo brasileiro abre portas. Só que aqui, quando a gente entra, a gente vê que a janela está fechada para respirar. Então, desde nós queremos levantar, através do futebol, de chamar a atenção da mídia brasileira e dos órgãos que trabalham com refúgio e imigração, que nós somos como uma comunidade, que a gente existe aqui e está lutando para sobreviver. Queremos oportunidade, queremos estudar, queremos um trabalho digno. Nós queremos viver como qualquer um ser humano, como qualquer brasileiro.